palavra. Porque às vezes, o irmão diz que vai para o culto e não chega lá. Isso é palavra de cristão? Isso é palavra de crente? Nós, crentes, temos que ter palavra. Nós temos que mostrar a diferença por onde quer que nós passem. Porque Deus se agrada da diferença. Porque adianta nós só ser carregador de Bíblia, passar por aí, aqui na igreja ser uma coisa e em casa outra. Nós temos que mostrar a diferença. Ser espelho por onde quer que nós passem. Amém? Ouviste o que foi dito? Olho por olho e dente por dente. Eu, porém, vos digo que não resistais ao mal. Mas se qualquer te bater na face direita, oferece também a outra. Meus irmãos, nós temos que ser humildes. Se alguém te oferecer, se alguém bater na tua face, não faz assim, ó, bate aqui também, por orgulho não, meus irmãos. Mas seja humilde, porque Deus se agrada da humildade. Todo dia eu peço a Deus que nunca deixe o orgulho tomar conta da minha vida, meus aleluia! Irmãos. Porque Deus, Deus que é rei, ele sempre foi rei. Aleluia! Seja o nome do Eterno, aleluia, Jesus. Deus é
nosso Pai que está nos céus. Meus irmãos, para que nós sejamos filhos de Deus, nós temos que fazer todas essas coisas aqui. Pode ser difícil, meus irmãos, pode ser difícil. Mas nós vamos conseguir porque Deus é fiel, maravilha, Jesus. Porque faz com que o sol se levante sobre maus e bons e a chuva desça sobre justos e injustos. Deus é tão bom, meus irmãos. Porque se fosse eu não, se eu fosse Deus, eu não levantaria o sol sobre bons, sobre ruins. Eu só levantaria sobre os bons, porque eles é que merecem. A chuva, meus irmãos, Deus, ele faz assim sobre justos e injustos. Ele é tão bom, ele tem tanto amor pela humanidade. Uma humanidade que às vezes blasfema. Uma humanidade que às vezes fala as coisas de Deus. Mas Deus tem amor pela humanidade. Aleluia! Como é perfeito vosso Pai que está nos céus. Tem gente